Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o RimWorld no nosso desafio do gelo marinho e eu tava pensando aqui comigo, seriamente, tava pensando seriamente, eu acho que eu vou fazer algumas alterações aqui. Eu acho que eu preciso dar mais um espaço nessas torretas aqui, tá? E fora isso, eu tô pensando seriamente em começar a esquartejar cadáver humano. Eu sei que tomo debuff, eu sei disso, eu tô sabendo. Mas eu acho que vale a pena pelo lucro. Se passar um comerciante de material exótico, mano, eu vou ter bastante pele e bastante carne humana. Mas eu preciso de um espaço maior de armazenamento. E eu acho que esse espaço maior, o ideal, ele pega um, dois, três, quatro, né? Um, dois, três, quatro. Seria aqui, ó. Reinstalar esse treco aqui. Me parece uma boa ideia. E aí eu passaria isso aqui. E faria aqui, ó, a área de armazenamento. Ela conseguiria ser um armazenamento total. Parece uma boa ideia. Só que aí eu ia ter que construir várias cópias aqui, né? Eu tinha que fazer isso aqui, ó. Estrutura, parede. Aí depois que isso aqui estiver pronto, vou fazer, vou fazer, vou fazer. Isso aqui, vamos acelerar. Gabriel, eu tô com pouca comida e eu preciso começar a fazer comida. Mas eu tenho que tirar da política deles aqui de esbanjar para que eles não comam carne humana. Carne humana. Nem cadáveres. Certo? Então eles não comem carne humana, nem cadáveres de nenhuma origem. Se eles não tiver morrendo de fome, né? E falta o quê? E na parte aqui de cozinhar, na parte de cozinhar, refeição embalada. Você já tá sem carne humana. Essa carne aqui, eu tenho que tirar a carne humana daqui. Refeição boa, acho que já tá sem carne humana. Beleza, ok. Vamos acelerar essa bagaça. 45. Acho que se eu abrir aqui, acho que já dá para fazer os muros que vai faltar lá, né? Só abrir essa área aqui. E aí eu pego toda essa área para dar uma trabalhada aqui no material. E aí eu posso tirar essa bagunça aqui da entrada, eles não ficam passando pela bagunça. Infelizmente não dá para reinstalar o console de comunicação. Ó, tenho duas refeições e 50, 40 agora. É, tá fazendo, né? Eu acho que eu tenho que pegar aqui. É, tenho aqui as pra pegar. E dá pra fabricar mais aço. Os caras estão comemorando o casamento sem comida, mano. Sacanagem. Olha, todo mundo feliz, hein? Então, dá um bom bofe casamento. Ó, participou do casamento dá mais 20, para quem em casa dá mais 40. É, a touca se deteriorou. Não, Gabriel, termina.
Faltou aço. Droga. Já sei. Aí. Só que segredo de Latch. Permissão. Sobrevive de um jogo sangue 30 e uma sobrevivente de jogo, não, de 32 anos de idade chamado Latch está chamando por perto. Está em problema para se juntar você. Existe algum tipo de ameaça seguindo Latch, mas ele não está disposto a dizer. Ah, se você não está disposto, então não me interessa. Não estou aqui de brincadeira, não. E vai faltar uma parede aqui para fazer o teto, né? Ok, tudo fechado. Agora o que eu faço? Eu excluo essa área aqui e crio uma área aqui. Pronto. Aí agora toda essa área aqui está disponível e eu preciso passar um fio. Até lá. Não tenho aço para isso, mas eu vou pegar lá fora. Eu já estou esquartejando os corpos humanos, já tem carne humana já disponível, e aí é só esperar agora o. Ó, tem bastante pedaço de aço aqui para. Bom, agora que eu estou esquartejando os corpos humanos. É, eu vou falar para a Arlene parar um pouco de pesquisar. Ah, mas ela não faz coleta de itens. Droga. Vamos lá, vamos cortejar o povo. Tem mais? Mais dois aqui. Tela de pesquisa. As próximas pesquisas eu preciso da bancada avançada, mas eu acho que eu já vou adiantar, por exemplo, materiais estéreis, vai ser uma pesquisa que eu vou precisar mais pra frente. É, acabou minha comida, hein? Se eu não praticar um canibalismo aqui. Olha que range, filha da mãe, mano. Mãe mandou uma praga de arroz. Desligar as cubas para poder aí agora para poder limpar. E depois só ligar as cubas de volta. Eles não plantam quando a cuba tá desligada, tá? É, eu acho que eu tô com fome. Eu vou ter que praticar um canibalismo cozido aqui, hein? Eita, o desespero. É, refeição simples, detalhe. Pode usar carne humana. É melhor do que. Droga. Tacroi Castor. Meu plano aqui era subir essa arma mais um pra cima, né? Instalar ela para cá. Bom, equipa essa pistola. Gabriel, já vem para cá. Bom, e a Arlene equipa metralhadora e vem ajudar. Eles vão atacar imediatamente? Ou nada, acho que para cá esses caras nem aguentam o frio. É, um deles aguenta, né? Os outros dois não. Deixa eu rolar. Fome. Eu construo isso aqui. Gabriel, volta para casa. Ó, os caras estão fazendo um ataque.
Eu tô fora do telhado. Meu Deus do céu, eu não acerto um tiro. Aí. Vai pra lá, vagabundo. Vai pra lá. Ok. Libera, libera. Arlene. Desvestir. Aproveitar que a roupa tá boa. Libera, libera. Então, eu vou ser obrigada a cozinhar, né? Cápsula de cargas. Que seja comida. Remendo de couro. Tá, beleza. O que eu vou fazer? Então, eu vou passar a deixar 3 refeições prontas. Eu vou suspender a refeição boa. Vou suspender a refeição embalada. E vou começar a cozinhar só o que precisa no dia. São 3. Pra não fazer mais que o necessário pra eles matar a fome. E rezar pra... Eita, tomou uma infecção alimentar. Vamos acelerar o auxiliar. Vai colocar os itens no lugar aqui. E aí depois eu libero eles para fazer o restante. Eu tenho 197 lã de alpaca. Acho que alguém tá com a roupa zoada. 2 estão com a roupa zoada. O Gabriel e o Kuon. Infelizmente eu tenho que clicar para ver. Veste tribal de lã de mega preguiça está em 17% do Kuon. E o casaco de lã de mega preguiça dele tá com 25% e ainda por cima é de defunto. Eu vou ter que providenciar aqui. Tarefa. Vamos lá, fazer... Calça, 2 calças. E fazer um casaco. Precisa arrumar os itens aqui primeiro. Eu podia vir uma navinha, né? Esqueci de plantar. Ó, dá pra fazer mais bacias hidropônicas. Eles vão ter algum colapso, provavelmente, né? Eles estão comendo carne humana, né? Mas eu tenho o que fazer, mano. Se eu não tivesse comendo carne humana, eles já estariam mortos. Eu não tô usando o esqueminha do canibal, né? Mas eu preciso ficar vivo. Né? Eu tomo o debuff, né? Mas eu preciso ficar vivo. É melhor ter uma reação ao estresse do que morrer. Aí, carrega tudo. Beleza, agora que já carregou tudo que tava aqui dentro... Agora eu vou voltar o trabalho aqui ao normal. 3 e 3. Fez a faxina, boa. Tela de pesquisa. Eu vou pesquisar o quê? Carne seca? Não preciso pesquisar carne seca aqui, mano. Opa. A Arlene, ela pode executar, por exemplo, fabricação. Ela tem... Pronto, põe ela para fabricar enquanto ela não está pesquisando. No momento, eu não preciso pesquisar nada urgente. 93, eu preciso de mais cubas. Meu Deus do céu, mano, eu ainda tô no inverno vulcânico ainda, mano. 35 dias já de inverno vulcânico. Mano, traz comida. Deixa eu fazer mais uma cuba.
Arlene, vai lá negociar. Ele compra o despertar. Vamos ver se eu comprar toda a carne seca que ele tem. Toda a medicina. Vende o despertar. Peraí, tem coisa aqui. Não, de aço não. Normal, normal, madeira. Corrente de mármore. Aço não. Arco curto, vende, vende, vende. Arco grande, vende. A granada não. Veste mega preguiça, vende. Camisa de botão. Casaco de pano. Colou, casaco de pano 64%, deu 42%. Calça de pele humana. Estou fazendo calça de pele humana, não era pra fazer, mano. Mas ele compra, olha aí. Mas não era pra fazer. Eu tenho que tirar do vestuário roupa de pele humana. Aí é demais, né? Aí vestir a pele humana também, aí eu já tô abusando já. Tem uma calça de artilharia aqui. Eu posso comprar dele e vender pelas duas de pele humana. Eu fico devendo 352. Aí eu vendo as duas de pele humana. Mais a touca. E pago ainda 186, acho que tá bom. Ok, negócio fechado. É, acho que por enquanto dá pra tirar. Dá pra tirar aqui a carne humana da... das refeições, por enquanto. Parece que domador. Nossa, domador nessa situação, hein, Arlene? Parabéns. Mais uma torretinha. Era bom, hein? Na verdade, sabe o que seria legal? Seria legal isolar essa parte aqui, ó, e transformar isso aqui num corredor. Fazer isso aqui, ó. Deixar espaço para pôr uma porta aqui. Fazer isso aqui, ó. Não sei se o tamanho é o suficiente, mas aqui seria legal uma porta de madeira. Ela abre e fecha mais rápido. A Arlene fica na fabricação, enquanto ela não pesquisa. No momento não estou precisando que ela pesquise nada. O lado de fora já tá agradável já para todo mundo. Deixa eu ver se alguém vestiu uma roupa que não deveria. Não, tá ok. Ok, ok. É, eu vou mudar aqui para... Vamos lá. Política das roupas, né? Editar as roupas. Permitir roupa de defunto, não. Acho que é só por enquanto. Tarefa: fabricar casaco. Detalhe: não usar pele humana. Ou não usa? Não usa pele humana. Mas eu fiz um casaco de alguma coisa. Ah, casaco de pele humana, usou sim, como não? Pele de camelo, couros,
Aqui, ó, pele humana. Não usa pele humana. E faz mais um. Mais dois, pra falar a verdade, que talvez dê ruim. Mais dois casacos. E a calça também, né? Tarefas, mais duas calças. Detalhe, sem pele humana. Mais duas calças. Olha, estão recuperando o humor, mesmo esquartejando. O canibalismo dura pouco, né? O canibalismo. O esquartejei o corpo humano que tem um debuff um pouco maior. Mas eu vou continuar. Eu vou continuar. Eu tenho que continuar. Aparentemente, vou ter que voltar a cozinhar carne humana, né? É, tem que voltar a fazer. Casaco de lã inacabado. Ó, calça de lã de alpaca. Vamos lá. É o Kwon, né? Ele tinha a caça de artilharia. Não dá um isolamento muito bom pro frio. É 3.5. Aí, agora sim. Depois, se precisar, a gente põe roupa de guerra. Vamos lá, preciso de mais cubas hidropônicas. Então, preciso, todo o aço que entrar agora, eu preciso investir nas cubas. Calça de lã de alpaca. Pode ser Parlene? É, pode ser. Escravistas, boa, Arlene. Sua vez de brilhar. Ah, não, eles estão vindo andando? Eu tenho que pegar eles no meio do caminho, senão eles voltam por causa do frio. Dependendo do que tiver, eu mato esse múfalo aqui. Que é esse múfalo que tá carregando tudo. Eles não compram carne humana. Quero. Aí, foram embora por causa do frio, ó. Ok, então agora a gente para. É microgame aqui, mano. Agora a gente para de fabricar comida com pele humana, com carne humana, até a gente conseguir estabilizar essa plantação de. Quanto falta de aço aqui? Falta o 100. Ó, vai sair um arrozinho. Esse casaco é de pele humana. Este outro casaco é de lã de alpaca. Que tem que ser pro Kwon. Porque ele tava usando um casaco de defunto. Ela foi usado por um cadáver. Então ele tava tomando debuff ainda por cima. Tá melhorando. Aos pouquinhos eu tô ajeitando aqui a parte das roupas deles. Quem tá com roupa rasgada aí do Gabriel, ó. A touca dele. Então vamos fazer uma touca pro Gabriel. Fabricar touca. Espera aí, detalhe. A touca só pode ser de lã, né? Ok. Eu preciso melhorar minha área de convivência aqui, né? Vamos reinstalar isso aqui. Eu preciso gastar um pouco de madeira, mano, tá? Esse pessoal precisa de uma situação melhor aqui. Visitantes. Nossa, quanto pedaço de aço ali. Eu tenho que ir buscar esse cara lá no caminho, lá. Eu não posso esperar ele desistir, não.
Compro. Tô comprando tudo que vier de carne. Ó, ele compra o arco, compra a calça de pano, veste tribal. Compra o casaco de remendo de couro, que eu acabei de fazer, tá 100%. O louco, ele compra o casaco de pele humana. Só que aí ele não tem dinheiro para me pagar. Então não vou vender para ele, vou guardar. Oh, vale um troco isso aqui, hein? Risco de colapso grave. Acho que eu tô conseguindo manter agora, viu? 68. Beleza. Isso me garante bastante comida. Eu isolei essa área aqui. Por que que eu fiz isso? Porque eu quero fazer isto aqui. Comerciante de produtos exóticos. É esses cara que eu tava esperando. Espero que eles comprem carne humana, esses daqui. Infelizmente eles não compram. Esses daqui não compram. Mas vamos ver o que eles compram, meu aqui. Plastiaço. Eles praticamente não compram nada que eu tenho. Eles só vendem. Temos um braço protético. Um aparelho auditivo. Quanto eles querem? Mano, dá pra arriscar implantar isso aqui no Gabriel. O Gabriel tá com a orelha zoada, né? Eles não têm comida. Tá, quem é que pode realizar isso no Gabriel? Medicina 0 com. E a Arlene tem 1,79. O Gabriel não pode se auto-implantar, mano. Tá, deixa guardado aí o aparelho auditivo. Deixa guardado. É, tem que buscar os materiais que estão lá fora, né? Isso aqui tá limitado à distância? Fundir materiais, detalhe. Ah, tá limitado, mano. Por isso que eles não estão indo buscar. E essa raposa? Tem prata ali pra pegar, hein? Volta. Quase. Fechar aqui o telhado, né? Ninguém acerta o bicho, mano. Olha isso. Comida. É comida, tudo é comida. Vamos puxar o telhadão. Puxar o telhadão, limpar a neve, né? Limpar a neve aqui. Limpar a neve aqui nessa área. E aqui, quando tiver mais aço, continuar o projeto aqui de defesa. Vou melhorar minha defesa aqui. Minha área de entrada ficou meio estranho isso aqui. Ok, beleza. Deu bom. Conseguimos meio que recuperar aí nossa comida, tá ok, tá voltando aos poucos. Conforme for ficando com fome, eu vou liberando para cozinhar a carne humana. Não tem jeito, não posso morrer de fome até a gente conseguir estabilizar essa comida aí. Tá? Vou finalizar esse episódio por aqui.
A gente se vê no próximo episódio. Eu tenho mais carne humana pra pegar, então. É tudo isso aqui que eu tenho que pegar. Transportar. É tudo aço, pra fazer mais bacia hidropônica pra eu conseguir estabilizar a minha alimentação. Esses bichos vieram aqui, mano. Tão louco? Isso aqui... aqui tá certo, aqui... ah, acabou as cinzas vulcânicas, agora que eu percebi. Ok. Finalizar esse episódio por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!